Senhorita Prescott. É bem simples. Se quiser viver, vai ler isso. Eu já disse que não vou ajudar a obter mais armas para matar pessoas. Você é a minha arma. Está matando todos, um a um. Não! Parem! Tudo bem, eu vou ler essa maldita mensagem. Meu nome é Gabrielle Prescott. Fui enviada para cá pelos Estados Unidos como espiã. O general Mock concordou em preservar a minha vida em troca de 10 milhões de dólares em armamentos. Não faça isso, pai! Só me solte, não deixe ele matar mais pessoas! Ah, chega! Seu pedido era o que precisávamos. É o bastante para o seu pai. Ele vai ter essa fita para se lembrar de você. O acampamento do Mock fica depois dessas salinhas. Voltamos antes do escurecer. Ah, eu estava doido para me livrar dessa sacola. Não se mexa! Pelo amor de Deus, Buzz, o que você estava levando aí? Só umas cuecas sujas. Eu não sabia que ia explodir. Não se deixa! Não se mexa, quer dizer, não se mexa. Se mexe, vira picadinho. Atrás, eles vão ver os dois. Eu odeio esses amarelos. Temos que fazer alguma coisa. Fica quieto, senão você morre também. Cadê o grupo? Cadê o grupo? Venham!
Vietnã hoje. Ele é nosso. Chegada em 20 segundos. Estou vendo, senhor. Está aproximadamente a 220 quilômetros da base 6. Se aproximando a 210 quilômetros por hora. Forte. Atenção, alvo ao seu alcance, base 6. E 10 segundos. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Fogo! Disparar! Acertamos! Soldier Boys. Mayday, estamos dentro do território da FLN. Escute com atenção. Precisa lançar um sinalizador. Ajuda a estar a caminho. Sabe como usar isso? Sei. Vai, rápido. Não temos muito tempo. Toma, Tigger! Sai! Quero um quê? Das Nações Unidas. Estamos enviando suprimentos de emergência para Danang. É para o seu povo, pelo amor de Deus. Eu sou o povo. Vai! Não levam armas, senhor. Só comida e remédios. Destrua o que não puder levar. Mas, senhor... Não estão levando armas. O que está dizendo, tenente? Estamos cometendo erros demais. Você é o erro. Entrega. Centro Juvenil da Califórnia. Olha só. Entendi, conselheiro. Se continuar comendo essa droga, vai acabar virando prisioneiro. Mas você deve estar com vontade, né? Vai esfriar, prof. Tá. Aí, aqueles panacas estão querendo arrumar alguma coisa, cara. A parada é a seguinte. Se pegarem a gente pega eles também. Era disso que eu tava falando. Conselheiro Tolliver, por favor, venha ao escritório central. É isso aí. Vai pra sala do diretor. Você deu mole, tá encrencado. Conselheiro Tolliver, por favor, venha ao escritório central. Versão brasileira, Master Sound. Aí, eu tô fora, hein? Valeu, meu irmãozinho. Major? Fora, está sem uniforme, general? Quero que conheça Jameson Prescott.
presidente e dono da Prescott International, fundador das indústrias biotech. Escute, Tolliver, vamos direto ao ponto. Nos últimos 2 anos, minha filha tem trabalhado como voluntária para as Nações Unidas. É muito legal para ela. E o que tem isso a ver comigo? Ontem, o avião em que estava foi derrubado próximo da fronteira, no Vietnã. A inteligência militar localizou o avião e o resto dos corpos, menos o de Gabriele. O avião foi derrubado pela Frente de Libertação Nacional, um grupo de guerrilha. O nome do líder é... Mock. Certo. Eu leio os jornais. Então, o que querem de mim? Quero minha filha de volta, Tolliver. E estou preparado para pagar o que for preciso para tê-la. Se puder fazer isso. Não. Eu acho que não posso. Isso é pelo Raul, cara. Olha pra mim, safado. Eu fiz isso com você. Pega, pega ele. Aqui eu já tenho muitas batalhas. Vejo mais garotos mortos nas ruas do que vi no Vietnã. Gangues, drogas, rebeliões. Chame a Guarda Nacional e esquece de mim. Matou um raso e os rasas matam um dos seus. Pode tentar me apagar agora. Seu desgraçado! Agora uma garota rica está encrencada e veja quem aparece. Um general 5 estrelas e o pai bilionário. Fala aqui! Bastante, senhor. Repete isso. O que o irmão está tentando dizer é que está curtindo o sistema, reciclando a gente até a gente morrer. Qual vai ser? Vamos saindo. Se eu fizer isso, eu quero levar alguns garotos comigo. Espere um pouco, Tolliver. Não quero colocar os garotos em perigo. Quer a sua filha de volta? É, eu a quero de volta. Tá bom.
Eu quero um perdão incondicional para os que sobreviverem à missão. Vamos pensar em alguma coisa. E mais uma coisa. Não é negociável, então nem tente. Fale. Eu quero uma doação de 10 milhões de dólares para o Centro Juvenil. Bolsas, bibliotecas, o que precisar. Está bem. Sorria, Prescott. Pode deduzir do imposto. Sr. Brophy, dois assassinatos em primeiro grau. Um coreano e um mexicano. Nada de negros, Brophy. Tô louco pra pegar um. Não é uma atitude muito cristã. Tô um pouco me lixando. Você tá rindo de quê? Você. Guarda. E aí, como é que é? Eu vou com você? Eu vou com você? Seu Lopes, por acaso, não sabe nada sobre o assassinato brutal do Jenks esta manhã, não é? É, eu sei alguma coisa sobre isso. Aqui nada acontece sem eu saber. Mas eu não vim aqui para falar sobre o idiota do Jenks. Olhe para mim quando eu falar com você. Faço o que é preciso para proteger o que é meu, cara. Não tenho muito nesse mundo, mas uma coisa eu tenho. E nenhum homem vai tirar isso de mim. Ah, é? E o que é? Orgulho. Respeito. E eu morro por ele. E mato por ele. É assim. Se tem um problema, eu te ajudo a resolver. Eu não quero nada. Eu não estou pedindo nada. Você se acha um figurão, não é, garoto? Vendendo drogas, brigas de gangues. Eu vou dizer uma coisa. Você não passa de uma desgraça, seu parasita. Então não vem me dizer o que vai fazer por mim. Porque você só sabe tomar. E o que mais existe? O que eu tenho pra dar? O que eu tenho pra dar além da minha vida? O que eu tenho é o que eu bebo, tá entendendo? Qual é o seu problema? Se acha que eu não sou durona como eles, experimente. Estamos falando de uma situação de combate. É, eu não sou burra, Sherlock. Os meus pais foram mortos quando eu tinha 5 anos. E desde então, eu sempre passei de um pervertido para o outro. Até que um dia eu decidi que não ia aguentar mais isso. O próximo que me tocou, eu peguei um machado e comecei a balançar. E quando eu terminei, não sobrou quase nada dele. Michael Greer, também conhecido como um monstro. Diz aqui que matou 2 homens só com as mãos. Estuprou e matou uma garota antes de fazer 15 anos. Eu acho que devia te fazer um favor e eu mesmo te matar. Por que deveria ter uma segunda chance? Eu mandei soltá-lo. Onde aprendeu a lutar desse jeito, Léo? Dragão Vermelho. Era uma gangue? Um restaurante chinês onde trabalhei. Um dos cozinheiros me ensinou. Não deixe esse discurso enganá-lo, senhor. Parece que o papai dele não estava dando uma mesada o suficiente. Então matou os dois. Enquanto dormia. Isso é mentira, senhor. Cortou a garganta dele. Não, isso é besteira. Eu só quero uma chance. Leva o cara para a solitária. Esperem aí. Eu quero os papéis de soltura dele junto com os outros. E não estrague tudo. Muito obrigado. Sr. Tolliver, eu não vou decepcioná-lo. Pode acreditar nisso.
ficar empurrando. Ô, Machine, melhor tomar cuidado com quem tá falando. Agora, atenção. Daqui pra frente, meu nome é Major Howard Tolliver. E antes de irmos, eu quero deixar uma coisa muito clara. Há várias possibilidades que alguns não voltem dessa missão. Se um de vocês tiver alguma dúvida sobre participar desta operação, pode desistir agora e voltar para a prisão. Ninguém vai perguntar nada. Muito bem, senhores. Moça, vamos lá. Vamos arrepiar. Aí, eu quero que saiba que aquele negócio não acabou só porque a gente está aqui. Tá me ameaçando? Não é uma ameaça, é uma promessa. Eu não acredito que eu tô arriscando a minha vida com um bando de pivetes. Tô achando ótimo esses negros mexicanos se matarem. Era tudo que eu queria ver. Um bando de perdedores é o que vocês são, sabiam disso? Aí, ninguém te perguntou nada, sacou? Caramba! Vietnã! Igualzinho aos filmes. É, cadê a música dos anos 60? Holmes, quando é que vai tirar essas correntes? Espera aí! Aí, gatinha, já que a gente está aqui, você podia me fazer um favor. Aí, deixa eu pegar minha faca e fazer um favor pro mundo. Tudo bem, todos para o helicóptero. Vamos. Helicóptero? Ninguém falou de helicóptero pra gente. Take a number. Vocês têm exatamente um minuto para tirar toda essa tralha. Andando! Andando! Andando, Butch! Rápido! Rápido! Nos encontre aqui em 3 dias, às 6 horas. Se não estivermos aqui, é porque não vamos voltar. Certo. Boa sorte.
Qual é? Eu preciso esclarecer uma coisa. Querem brigar? Então comecem comigo. Peguem suas coisas. Major. Agora escuta. O nosso objetivo é esse. O avião caiu perto do Rio Vermelho. O acampamento do Mock fica nessas colinas, passando a fronteira. Como estão vendo, vamos ter que andar por muitas florestas para chegar até o Mock. E vamos andar centímetro a centímetro, metro a metro. O que, que é? Não temos um tanque? Não, não temos um tanque. Ah, então eu vou roubar um. Como sabe se a vadia está lá? Não é uma vadia, idiota. É vadia, sim. Tudo que é mulher vadia, vadia. Vai se danar. Parem com isso, vocês dois. Em resposta à sua pergunta, Mock controla toda essa região. Se ela estiver viva, ele está com ela. A gente entra, pega a garota e se manda. Sem problema. É isso aí, sem problema. Só que vão ser 100 contra 1 e gente lutando pelas suas vidas. O que você acha que estamos fazendo aqui? Vamos começar o treinamento às 5 horas. Treinamento? É, Sr. Lamb. Senhor? Se pretende nos matar enquanto dormimos, é sua chance. Você vai ficar de vigia. E os demais durmam bem. Ei, quer saber? Eu não vou dormir essa noite. É. Treinar? Notícias, Gabriele. Sabemos quem você é. E sabemos quem é seu pai. Graças ao satélite News. Aqui é Christy Sage, do satélite News. Uma mulher americana estava no avião das Nações Unidas derrubado na última quinta no Vietnã do Norte. O porta-voz confirmou que a mulher era Gabriele Prescott, filha do magnata bilionário da biotech Jameson Prescott. Acreditam que ela foi capturada pelos guerrilheiros da Frente da Libertação Nacional, um movimento revolucionário dedicado à destruição dos acordos políticos e comerciais entre os Estados Unidos e seu antigo inimigo, o Vietnã do Norte. Em 3 meses, com você como refém, nossas forças ficarão 10 vezes mais fortes. O bastante para destruir Hanoi. Acha que meu pai vai ficar sentado enquanto estou apodrecendo nesse buraco? É, com os americanos nunca se sabe. Mas no seu caso, as chances são boas. Além do mais, estou contando com isso. Eu não
não posso comer isso durante 3 dias. Isso foi o que sobrou do Vietnã. Tá podre. Por que não pede ao Tolliver pra trazer um cheeseburger pra você? Não é esse match, não quer seu, valeu? Devem ter esquecido a pimenta e a melancia, né? Por que você não cala essa sua boca, ô branco? Não fica frio, o Tolliver tá chegando. Cala a boca, você também. Bom dia, senhoras. Vamos lá, de pé. Agora! Olhando pra frente, posição de sentido. Olhando pra frente, baixinho. Ombros para trás. Butts. E seu café? Uma droga. De agora em diante, quando eu fizer uma pergunta e você me responder, a primeira e a última coisa que sairá da sua boca será: senhor! Tá. Você entendeu? Tá. Acho que você não ouviu direito. Eu disse, se estiver falando comigo, a primeira e a última palavra que sairá desse buraco sujo será: senhor! Agora, você entendeu? Senhor, o meu saco está doendo, senhor. Agora vou perguntar de novo. Como estava seu delicioso café da manhã? Senhor, estava de embrulhar o estômago de qualquer um, senhor! Então se acostume com isso. De agora em diante, vocês vão viver, andar e respirar como soldados. Estão numa missão para salvar a vida de alguém, para variar. Não só de vocês. Ah, eu trabalho melhor com uma belezinha de uma Uzi. O que é que você sabe de trabalho? Trabalhei no seu amiguinho lá no beco. Monstro e Vasquez! Não é exatamente o que eu estava esperando, senhor. O monstro parece um orangotango careca. Vem cá! Vem me pegar, vem! Peraí, segura a onda. Sai de cima de mim! A garota sabe lutar. Safado! Lembra, aqui não é o Velho Oeste. Idiota! Eu não tava na frente, ele que tava, eu tava no flanco. Cala a boca, como é que vamos sair daqui? Na próxima não vão ter que se preocupar em sair daí. Vão ter muitas varetas de bambu nas costas. Sugiro que se controlem e descubram quem está fazendo o que e por quê. Butch, tira eles daí. Tá legal. Aí, quando eu subir tem que chegar junto, valeu? Cala a boca e tira a gente daqui. Vamos sair de manhãzinha. De agora em diante, é todo mundo de olho aberto o tempo todo. Nossa primeira parada é Bahia Moca. A gente está precisando de umas gatinhas, sacou? Vai dormir, vai precisar disso amanhã. Bruff, apaga esse fogo. Major Tolliver, eu só queria agradecer por me escolher, senhor. Eu não quero jogar água fria em você, mas não te escolhi por ser bonzinho. É, eu sei. Mas está me dando uma segunda chance, senhor. Você fica de vigia. Aí. Onde pensa que vai? Eu tô apertado.
Quer vir comigo? Tem água aí? Tem, sim. Ah, me dá um pouco. Pode esquecer. Ah, o que que há? Eu tô sem água. A gente tem que ficar junto. Lembra do que ele falou? Me dá essa água aí, vai. Se tocar na minha água, eu corto a tua garganta, entendeu? Alguns bandidos. Agora peguem suas coisas e vamos dar fora. Lembra? Vai na frente. Uma lanchonete por aqui, né? Ah, meu Deus, só pode ser brincadeira, olha só. Quer saber de uma coisa? Essa ponte não tinha em nenhum mapa. Agora atenção, eu vou dar uma checada. Lembre, você vem comigo, o resto da cobertura. Tá ouvindo isso, Bugs? O senhor é o chefe, senhor! Quando chegarmos ao outro lado e controlar a área, vão receber um sinal de mim. Até lá, ninguém se mexe. Entendido? Entendido. Vamos. Não houve nada. Ah, que se dane, eu vou. Espera aí, o que é que deu em você? Se for pra lá, vai cair de cara no chão. E você adoraria, né, ver mais um branco morto? Qual é o seu problema, hein? O que que o Bruce tá fazendo?
força. Segura firme. Se segura. Vai. Puxa ele. Vai, vai. Pronto. Esses desgraçados, eu mato. Eu mato todos eles. Pegaram o Tolliver e os outros. Vamos atrás deles. Esquece. Eu enchi o saco. Vou me embora. Não vai, não. O Tolliver nos trouxe até aqui. Temos que fazer alguma coisa. Fazer o quê? O que a gente vai fazer? Estão todos mortos. Estão mortos. Estão mortos e somos os próximos. Eu vou embora. Ia fugir ontem. Mas eu não disse nada a ninguém. Se tentar fugir agora, eu juro por Deus que eu vou matar você. Pode acreditar nisso. Olha aqui, você está com a gente ou está contra a gente? Anda, Brof. Liberta a sua mente. E o corpo vai andar. Vamos nessa, cara. Vamos. Algum dos supercondenados tem algum plano? Desgraçado! Eu quero matar! Eu vou matar esses desgraçados! Escutem vocês. Vão aguentar firme. Em pânico não se peça, se não pensarmos, morremos. Droga! Droga, droga! Pode rir, cara, pode rir! Você tá morto! Seu desgraçado, você tá morto! Morto! Larga, larga! Deixa ele em paz, cara! Deixa ele em paz! Deixa ele em paz! Não! Do nanai! Tudo bem. Cadê a minha sobremesa, seu desgraçado? Solta, cara! Calma, solta! Toma!
Não. Pega, garoto. E daí? Eu acho que esse cara tem medo de mulher. Ah, não tenho medo de nada, não, tá? Eu já volto. Não. Mas por quê? Não. Tem medo de mulher também? É, você não está entendendo. Olha, eu tenho uma garota. Quem é? A sua vadia? Não é vadia, o nome dele é Carmelita. Caramba, ele é legal. Mas espera aí, o que ela está fazendo com você? Estão há quanto tempo juntos? 4 anos. Caramba, 4 anos? Eu não ia aguentar 4 dias. Eu vou me casar quando voltar. Ter um filho. Você não quer ter filhos? Ah, eu sou muito novo pra isso. A vida é um saco, não é? É. Antes eu não ligava a mínima pra morte. Mas aqui na floresta, as pessoas morrendo. Só consigo pensar em continuar vivo. Tá tudo bem entre a gente? Aquela droga acabou? Agora eu não quero falar sobre aquela droga agora. Não, cara, acabou. Escuta aí. Aquilo foi lá. E estamos aqui. Não é pessoal. É sobrevivência. Eu preciso saber. Acabou? Vai acabar quando eu acabar. Se é assim que você quer. Sua garota te largou? Minha o quê? Ah, não. Eu só tava me divertindo. Eu vim conversar com você. É? Sobre o quê? O clima acabou. Ei, irmãozinho, tem umas gatas lá em cima. Qual é? Muito obrigado, idiota. Espera aí, eu só tava querendo... Não quero ver essa besteirada, não vale a pena, tá? Eu só tava dizendo que... Obrigado. Tem mais gatas lá em cima. Major Tolliver. O que é, soldado? Eu queria que soubesse que eu não matei meus pais, senhor. E a polícia estava errada. Tem que acreditar em mim, senhor. Essa é a pura verdade. Não importa se eu acredito ou não, Vermelho. O que sei é que você é um ótimo soldado. Ok? Tá, ok. Ok. Ben. Eu acredito. Obrigado.
Solta ele. Estão dando muita importância para essa vagabunda. Larga isso, Vasquez. Você é um animal imundo. Larga isso. Tire ela daqui. Não sei o que aconteceu. Aquela garota é maluca. Se veste. Aí, pessoal, olha quem tá chegando. Peguem suas coisas e saiam das janelas. Onde é que está o Prof? Vamos matar todos. Americanos vieram para morrer. Tem mulheres morrendo. Não vimos ninguém. Por favor, deixe ele em paz, desgraçado. Olha, é o Prof, cara. Apareçam, americanos! Ou ele morre! Precisamos agir. Deixa pra lá. Aquele idiota merece isso. Seu filho da mãe. Não, ele tem razão. Não podemos fazer nada. Vamos embora. Eles é que são os inimigos. Quanto mais matarmos, menos vamos ter que enfrentar depois. Se formos pra lá agora, estaremos em desvantagem. Poderíamos prejudicar toda a operação e sermos mortos. Quem quer arriscar isso? Eu quero, senhor. Eu também. Tô nessa. Mostra. Tô sempre pronto pra brigar. Ele morre em 15 segundos! Burns, Vasquez, vocês vão dar cobertura da janela de cima. O resto vai vir comigo. Agora vamos. Andem! Eu nem sei o que eu tô fazendo. Eu nem gosto daquele careca desgraçado. 5! 4! 3! 2! Querem mais? Eu vou dar mais. Esquece.
recarregar, recarregar! Com licença, pode me dar um hambúrguer? Gente, Butz, aquele negócio acabou. Acabou, cara. Acabou. Faz um favor, mano. Dá isso pra Garminita. Você vai ficar legal. Entrega pra ela. Você vai ficar legal. Lá, beijo. Acorda, cara! Lopes, acorda! Temos que ir. Vamos embora. Precisamos ir, Burtz. Vamos! Sair daqui depressa antes que todo mundo morra. Vamos! Louca. Monstro.
sua, seu careca! Eu vou vingar o Lopes e o monstro. Por favor. Corta minha garganta. Eu não sinto pena de você! Me mata! Me mata! Devia ter deixado eles me matarem. Eu não pedi para vocês me salvarem. Por que não me deixaram morrer? A culpa é sua. Por que não me deixou lá? Devíamos ser uma equipe. Ser irmãos! Você não entende? Eu não sou seu irmão. Eu não dou a mínima para salvar aquela garota. Eu não dou a mínima para vocês. Eu sou assim. Isso é o que eu sou. Era isso que meu pai queria. Foi isso que ele me ensinou. Mate todos os negros, os mexicanos, os judeus, os chineses, todos eles. Pro inferno. Eu matei o monstro. Eu matei o Lopes. Me perdoe. Bom, gente. É hora da vingança. Abaixem! Protejam-se! Abaixem! Abaixem! Senhor, já temos nosso transporte pelo rio. Senhorita Prescott. É bem simples. Se quiser viver, vai ler isso. Eu já disse que não vou ajudar a obter mais armas para matar pessoas. Você é a minha arma. Está matando todos, um a um. Não! Pare! Tudo bem, eu vou ler essa maldita mensagem. Thank you.
Meu nome é Gabrielle Prescott. Fui enviada para cá pelos Estados Unidos como espiã. O general Mock concordou em preservar a minha vida em troca de 10 milhões de dólares em armamentos. Não faça isso, pai. Só me solte, não deixe ele matar mais pessoas. Ah, chega! Seu pedido era o que precisávamos. É o bastante para o seu pai. Ele vai ter essa fita para se lembrar de você. O acampamento do Mock fica depois dessas salinhas. Voltamos antes do escurecer. Ah, eu tava doido para me livrar dessa sacola. Não se mexa! Pelo amor de Deus, Buzz, o que você tava levando aí? Só umas cuecas sujas. Eu não sabia que ia explodir. Não se mexa! Não se mexa, quer dizer, não se mexa. Se mexe, vira picadinho. Temos que fazer alguma coisa. Fica quieto, senão você morre também. Cadê o grupo? Cadê o grupo? Venham! Precisava ter feito isso. É, eu não sei, não. Talvez tivesse. Vamos.
visão diurna. Então é aqui que aquele safado se esconde. Parece. É, parece protegido. Deve ter 10 ou 12 aí no lugar. As torres estão bem armadas. Duas metralhadoras calibre 60 e uma GL7. É, eles não estão brincando. Dá pra ver onde estão mantendo a Gabriele? Não. Provavelmente está bem vigiada por aí. Se ainda estiver viva. Senhor! Como vamos passar por aquelas torres? Agora a principal preocupação é localizar Gabriele. Podemos estar arriscando mais vidas por nada. Só sei que é melhor ela estar viva. Eu não vim até aqui para matar o Mock e vocês podem ter certeza disso. Aguenta firme, tá? Eu volto já. Eu vou olhar mais perto. Esse cara é doido. Será que deixaram ele cair de cabeça quando era bebê? Voltamos para te pegar. Ela está viva. Escutem. O campo está cercado por cargas incendiárias. A Gabriele está num buraco no centro do campo. Mas antes temos que destruir as torres. E como vamos pegar todos eles? Com isso. Eles estão armados e prontos. Droga. Ei, Bud, fica com a torre do lado leste. Onde fica isso, senhor? É,
E você, Vasquez, destrua aquela. E o jipe e os helicópteros? Não se preocupe, fica para depois. Lembre, fique com a torre ao norte. Depois que colocar a dinamite, ninguém se mexe até receber um sinal meu, entendeu? Mas, senhor, e quanto a Gabriele? Quando os explosivos detonarem, aquilo vai virar um inferno. Mate quantos você puder, que eu me preocupo com ela. Como está o braço? Está legal, eu vou conseguir. Tudo bem. Foi para isso que viemos, gente. Vamos trabalhar. Traz a garota. Agora! O detonador. O helicóptero é meu!
Americanos, preparem-se para morrer! Como? Eles são muitos. Bunt, pode ligar esse negócio? Eu posso tentar. Eu consegui. Ótimo. Entra aí, anda. Troca. Achei que devia salvar vocês. Bom trabalho, soldado. Vamos sair daqui. Vamos lá, cara. Vamos lá. Anda, vamos embora!